Vamos lá ver mais, como é que chama, mais redes que tem. Tudo bem, senhor? Beleza, graças a Deus. Eu já entrevistei o senhor, não, né? Ainda não. É, qual é o teu nome? Marcos. É, o senhor tem quantos anos? Eu tenho 54. O senhor nasceu onde? No Cambo. É, no Cambo, vence! Que legal, achei um da terra aqui. O senhor é casado, tem filho? Sou casado, tenho filho. Tenho 3 filhos e 1 rapaz. Que legal. E a última pergunta, o senhor trabalha, estuda, é aposentado? Eu trabalho. Trabalha onde? Aqui na feira? É, na feira. Ah, o senhor tava montando aqui, olha só. Que bacana, que legal, hein? Eu tô fazendo uma reportagem sobre o pessoal trabalhando 5h30 da manhã, aí, ó. O Cambo não para não, o Cambo na paz, na tranquilidade. Como é que é o nome disso, senhor? Barraca do Ferro Velho. Barraca do Ferro Velho, olha só. Você quer botar uma enxada aqui, ó? Um ancinho? Que bacana. Parabéns, senhor, parabéns mesmo, hein? Olha só que bacana, né? O senhor conserta, né? Arruma. Olha só, ele vende aqui as pecinhas, hein? Que bacana. Ele lixa também, que tem as lixas aqui, ó. Que legal. Esse carrinho é seu, é? É, meu mesmo. Olha o carrinho dele, ó. Que legal. Obrigado, hein, senhor? Bom dia, bom trabalho.